Interessante, hein? Eu nunca vi isso aí, não, velho. Você já tem foto sozinho. Ah, ó. Ô, caramba. Oi. Pô, mas é legal. Olha, cara. Caramba, interessante, né? Ah, não, nunca vi isso aí, ó. Ele apareceu umas três vezes ali, ó. Aí sumiu, né, Nhão? Uhum, e agora, olha lá, sumiu agora, ó. Sumiu. Quer ver? Tá andando, gente. Não dá pra saber quem é. Sumiu. Ó! Oh, que estranho, né? Pera aí. Para aí. Que merda que é isso? Eu ainda medo. Que caraca que... Nossa, eu não olho. Que é aquilo? Que coisa, né? Olha lá. Ó. Como que ele anda? Oxe, que é isso, gente? Será que é uma estrela? Que estrela, Simone? E é só ali e você não vê nada. Não é nada. Parece que tá chegando perto. Para o carro. Sumiu. Ai, credo, vai descer pra lá, meu filho. Quem tá com o celular? Mano, tá vindo pra cá, eu vou morrer! Mato Grosso do Sul, extraterrestre! Extraterrestre! Mãe, meu Deus do céu, eu vou morrer hoje! Eu vou morrer, eu morri! Tá em cima da minha casa, mano, você é louco! Vai chegando perto, Larissa! Vou, caralho! Que é aquilo dali? É disco voador! Largato! Mãe do céu, gente! Que porra é essa, mano?